Festas e Eventos TV, um oferecimento de CI. Você aprende com o mundo. O especial dele levou gente bonita e animada ao garagem para uma comemoração realmente especial, o aniversário de três amigos que entendem de música eletrônica. Confira agora essa festa. O Special Day mais uma vez ofereceu uma super balada. A festa recebeu uma galera que foi conferir a sua sétima edição. Os aniversariantes DJ Wender, DJ Márcio Casagrande e André Luiz receberam amigos nessa comemoração que já se tornou tradicional entre eles. Sétimo ano que nós estamos fazendo e sempre tá bem legal, bem cheio. Todo ano essa galera festando, vocês aqui presentes pelo sétimo ano seguido. Isso é muito gratificante. E esse dia especial também é comemorado de uma forma diferente a cada ano. A gente procura fazer sempre um final de semana depois do carnaval, que é para dar aquela respirada na galera, uma festa mais de amigos, mais descontraída, muita música eletrônica. Aí esse ano partiu um pouco da iniciativa dos meninos, falei assim, pô, e aí, vamos fazer no garagem? E acho que é isso daí, turma reunida, vai até de manhã a festa, não tem hora pra acabar. Só amigos, amigo de amigos, é isso aí a festa. A música eletrônica marcou o evento e a atração mais esperada da noite foi o DJ Eduardo Nasa. Eu já conheço o Márcio, o André há algum tempo, sou fã do André das produções, do Márcio também toca super bem. Então pra mim é um imenso prazer. Ainda mais meu debut em Campo Grande, uma casa bonita como o Garage. E essa, com certeza, foi uma edição mais que especial. Muito obrigado pela sua visita. Espero que tenha gostado dessa matéria preparada para você. E volte sempre ao nosso site www.eventostv.net. Festas e Eventos TV. Seu evento acontece aqui.